Então, pai, tá na... se der um dia pra nós pegar firme. Ô, oh, ô, oh. Podendo com o outro, tá aí. Tá encaixado? Não. Aqui não é só aqui, ó. Queria arrancar essa peça e descarta, velho. O homem tinha um pé tão grosso, o pé do homem, que ele pisava no pé do sapé, os espinhos iam só por urucana e não entrava no pé do homem. Quebrava o espinho. Olha lá, vai ficar mole. A bomba vai ficar molhada. Molhado o chão. Ô, seu Zé Leandro, explica pra mim como é que o senhor colhe, como que é a técnica. Deixa eu ver, eu vou filmar, ele tá aqui, aqui embaixo, né? Como é que o senhor pega nele? A gente pega aqui, um punhadinho, depois, se for arrancar assim, não consegue. Assim, ó. Tem que dar uma torcida? Tem que dar uma torcida nele aqui, ó. Ah, tá. Aqui. Aí puxa de lado. Aí, puxa de lado. Não pode puxar pra cima também. Se puxar pra cima, a gente não consegue arrancar nem o fio. Ah, porque é mais duro, né, pra cima. É tão... é tão forte, então, que tem que dar uma dobrada assim, ó. Empunha um tanto, depois... é, pega um punhadinho que dê pra gente abracar com a duas mãos. Dá uma torcida. Dá uma torcida. Quer ver? É. Isso, arranca de lado. Puxa de lado. Puxa de lado, é. Aqui tem que ser uma coisa de... é só olhar aqui primeiro, tem que chamar o boi e sair de lado. Aqui, no meu tempo de que eu tinha lá uns 12 anos, 15 anos, fazia um mutirão para arrancar o sapé, e a gente estendia ele assim, largava no mato uns 3 dias, pelo secar, depois vinha outro dia, fazia os peixes, carregava no burro, carregava 6 peixes de sapé no burro. Mas aí era uns negócios de pau, uns ganchos, né? Era um gancho de pau. De pau. E... aí a gente punhava dois. A arxiada também carrega. É. Mas alça do que é alça? É de couro. De couro? Corda. De couro e corda. Mas o meu pai já tinha quatro. Tinha quatro arças de couro. E aí mandava fazer e guardava. Quando precisava já estava tudo ali para arrastar madeira, pegar o sapé. E daí tinha sobrecarga, né? Punhava dois feixes em cada lado e mais dois por cima. E jogava sobrecarga e dava uma rochada lá e apertava, andava 3, 4 quilômetros. Aí ficava alto, né? Ficava alto. Ah, ficava. Aí tem que ser burro meio bom, senão usava, viacava e jogava fora. Desequilibra, né? É. Mas é, carregava assim. Aí chegava no dia de cobrir, a gente fazia lá os manojão e tirava o tacoruçu, lascava o tacoruçu, tirava umas coisinhas. E daí na ordem de fazer assim, fazia. Pegava assim, limpava direitinho, apanhava o coisinho do... instalava o tacoruçu e dava uma volta aqui e jogava lá em cima. O cara ia só fazendo. É com uma talinha de tacoruçu que amarrava então, seja. É, uma talinha. Uma talinha. O Sérgio, meu pai ia lá no mato, cortava o tacoruçu, cortava os pedaços assim, os gumes, aí lascava e tirava 3, 4 lascas de um pedaço só. Ele já deixava na água. Aí no outro dia ia levar no mato, não, em casa mesmo, ia fazer uns manojos, amarrando e jogando em cima. Tirava a taquarinha e põe na água para servir para outro dia. Ah, de novo? É, de novo, que ela não secava. Não secava. É. Então, e essa salinha tem que ser a parte da casca ou a parte mais do miolo? Aqui? Não, pode ser até mais da metade do miolo. Mais da metade do miolo. É, tira a primeira, daí uma taquarinha mesmo, já é natural dele. Depois vai tirando. Vai tirando. Vai tirando a salinha, né? Uhum. Um pedacinho. O negócio dá até risada, viu? Dá um viscar que nem risada. Então, seu Zé Leandro, você tá falando que agora sapé é novidade, né? Novidade. Por que? Que aconteceu? Ah, pra mim foi essa braquiária que acabou com o sapé. Que aonde tem ela, olha, ela domina mesmo. Pode ser o sapé, pode ser o tarde barba de bode, rabo de burro. Se for nela, ela mata tudo. Ela fica mata. Só ela.
Então, porque o povo para plantar a braquiária queimava, né? Queimava. Queimava. Será que o sapê não morria nessa hora? Ah, mas a braquiária saía muito mais depressa. Ah, ela saía mais depressa e abafa. É, saía muito mais depressa que ele. É isso. Então, olha, é novidade agora, viu? Pachar é... Os mais novos nem sabem o que é isso, viu? Nem sabem o que é, né? Então tem que ser por aqui mesmo, esse espaço meio largado. Tem que ser em pasto largado, né? Onde não tem tanta braquiária que nem aqui. Pode ver que onde tem braquiária já não tem. O sapê já não conseguiu sair, né? É, eu queria perguntar pro dono da terra por que ele deixou esse pedaço aqui. Ah, é que ele deixa a fazenda dele, é tudo bem sujo assim, viu? Ah, é? Tem essa aqui e tem outra fazenda lá na estrada que vai pra Guará. Uhum. No tal do... Então ele deixa meio sujão assim. Ah, né? Não esquenta a cabeça, não. Ô, seu Zeliano, eu tenho uma curiosidade. O gado não come isso aqui, nem burro, nem cavalo, ninguém come. Olha, se, quando queima o sapé, quando tá novinho o gado pega. O brotinho novo eles comem. Agora, o cavalo não pega. O cavalo não come a braquiária e não come sapé. De jeito nenhum. Braquiária só come a semente da braquiária. Ah, ele come a semente? Semente, come. Quando tem bastante semente assim, pode ver que ele vai pegando por cima. Então assim. Ele vai igual na abelha, né? A abelha vai na flor, né? Vai na flor. É. E agora o sapé só quando queima, tá que ele está saindo, é que o gado pega. Do contrário, não pega. Agora eu vou ver se eu vou conversar com o interessado no sapé, né? Aí, seu Robertinho. Opa. Por que nós estamos arrancando sapé? Que ideia que é essa que você resolveu? Ideia de louco? Não sei se é de louco, você que tá falando. Eu acho boa essa ideia, pegar as coisas antigas, né? Mas por que você está querendo fazer de sapé? O que você vai fazer, aliás, né? Ah, lá no quintal a gente tava programando lá um... Tem que ter um coreto, entendeu? Mas um sentido de um coretinho, mas bem mais para estilo antigo, no caso da cobertura do sapé. A gente vai estar demonstrando para o pessoal que queira conhecer, passa lá bastante amigo. Do estilo que era assim, cobertura sobre antigamente de casa. É para mostrar um pouquinho como que era, né? E também eu lá vai ter o sapé e uma partinha do pau-a-pique, porque a minha origem vem disso. Uhum. Morar em casa sapé, de pau-a-pique. Então eu quero mostrar, quero deixar no quintal lá para amigos ver alguma coisa sobre legal. O que era antigamente e também o sentido de. Já faz parte da minha história de uhum. família, né? O pau-a-pique, o sapé. E também o que eu estou fazendo lá, o Francisco, é um coretinho, no caso, do estilo antigo. Uhum. E a gente gosta de uma viola, então vai ser lá um... Um palquinho, né? Um palquinho. Tá bom. Vai ter uma viola de domingo com os amigos e... E eu vou falar uma coisa para você. Você já arrancou sapé para cobrir casa de pau-pique, não? Quando você era jovem? Ou já não pegou essa tempo não aí? Não peguei. Não pegou? Não, é... Para cobertura de casa, não. Eu só ajudei a fazer casas de pau a pique com cobertura de telha. Tá certo. Mas casa... então o sapé é a primeira vez que tá arrancando? Não. De primeira não. É porque é para casa, você entendeu? Mas ajudar o pai para cobrir um galinheiro, um chiqueiro, daí sempre o pai fazia. Ah, né? Tá, para galinheiro e chiqueiro ainda usava fazer. Usava. E galinheiro, chiqueiro, era... E a gente arrancava assim mais é para cobrir... Os andaimes de feijão, era tudo coberto isso aqui. Ah, verdade, os andaimes de feijão. De fumo também não? Vocês não plantavam fumo? Não plantava. Nunca plantou fumo? Não, é só pro andaime do feijão. De feijão, é verdade. Porque aqui na região que o pessoal plantava, mas... Assim, plantava, todo mundo se plantava um pouquinho na roça. E tinha esse negócio de cobertura de sapé. Porque era o... Tem que fazer umas formas de ficar mais economia, né? Do caipira, a economia do caipira, você vai fazer uma coisa coberta de telha. Já é mais caro, né? Tudo ficava mais caro, né? E como diz, tá, o sapé existia mais antigamente, né? Ah, é natureza, né, Francisco? A natureza está só desfazendo. Então, à medida que vai desfazendo, vai sumindo tudo que é natureza, né? Tá certo. O que direciona para água, para planta, de ser nativo, né? Porque o sapé é o nativo da... É, daqui, né? Daqui, né? E aí o estrangeiro tá ganhando, né? A braquiária tá indo. Azar de quem não pensa, né? Eu fiquei super feliz, viu, Roberto, quando você falou que ia cobrir de sapé. Porque para mim é importante que as pessoas saibam que tem uma coisa que dá para usar de... Uma hora eu vou capaz de até alguém precisar e poder utilizar através do vídeo, né? Sabendo como é a técnica, né? É muito simples, né? Daí a gente também vai estar levando aqui em casa, vai estar fazendo a limpeza do sapé.
pra tá cobrindo, entendeu? Mas você vai limpar quando? Hoje ou na semana que vem? Não, hoje eu não consigo, porque tem que até levar em casa, né? É longe. É. Né? A gente leva em casa, faz limpeza do sapé e precisa de uns dois ou três, porque é um lugar meio alto, né? Então você tem que estar passando o sapé até que chega em cima, para queimar uns dois ou três lá, depois a gente... Depois que se cobre, que a gente vai fazer as paredes pau a pique. Tá certo. Né? Se nós põe o barro na parede sem cobrir, chove, cai a casa. Não presta, né? Então tá, então sábado que vem que você deve estar fazendo essa parte, né? É, provável que seja sábado que vem uma parte da cobertura, a parte das paredes a gente vai programando, né? Tá bom. Né? E que esteja convidado para o acompanhamento. Ó, nem que você não convidasse, eu ia me convidar. Então, porque eu sou louco para essas coisas aí. Então, e a gente também, né, Francisco, como o pessoal da região aqui, muitas regiões, né, acho que de todos os estados que se existe, sei lá, é, todo mundo passou, acho que uma fase lá, bem atrasão, nesse esquema, né, vamos arrancar o sapê, vamos fazer a casa. Sim. Pra casar, né? É, muitos que eu entrevisto é isso mesmo. É a casa pra casar era assim, né? Ou a casa que nasceu, ou a casa que foi mudar é, quando casou. Porque meus avós tudo era desse sentido, entendeu? Então eu aprendi isso aí, foi com meu pai. Mas jamais voltando para pouca coisa, não tanto assim, né? Porque de primeiro você tá arrancando e o pessoal, que nem meu tio tava contando, a tropa já arrumava um pessoal, a maneira de transporte, se o cara não tinha, tinha alguém que tinha uma tropinha, então já pagava o dia pro cara, o cara ia lá com os burros puxar, né? Tinha tudo no jeito já, né? Era um mundo que se virava, como se fosse hoje o mundo que se vira em torno da internet, o mundo que se vira em torno de um transporte de... Sei lá, de todo tipo de transporte. Ah, aquela era a única maneira que se existia de alguém ganhar um pouquinho. Ou era com seus burros, ou o boi que vinha puxar no carro. Era da terra, né? Era. Então, o pessoal diz que o mundo mudou muito. Não, pelo amor de Deus, tudo. Então, esse negócio também era o meio de transporte que o pessoal tinha para estar levando. Só pegar 15 quilômetros de onde eu moro aqui. A tropa chegar a levar o sapé daqui lá, chega lá, é uma viagem por dia, né? É uma viagem por dia. É uma viagem por dia. E hoje é rapidinho, já não é através do animal que vai, né? Isso aí já vai pra tá... Como diz, se a gente tivesse com mais tempo, a gente até já quase cobriu o lugar hoje, né? Se tivesse mais gente também, né? Mais gente. Então, mas tá bom, a gente vai fazendo de pedaço. Legal. Ô Roberto, você que é músico, que você tem algum verso que fala de sapê? De arrancar sapê, acho que não vai ter, né? Que eu não me lembro. Uma estrofe. É que você pegou eu desprevenido, né? Mas, por exemplo, assim, que casinha tão bonita, amarradinha de cipó, né? O café tá demorando, cenário que não tem pó. Geralmente nas casas de sapê era amarrado de cipó, né? E casa de sapê sempre tem muitas músicas, o pessoal ainda acaba gravando mesmo, assim. Então, tem Tunico Tinoco, casinha de palha lá no Ribeirão, uhum. Uma linda cabocla e um cavalo bom. Então, tudo se dirigia, tem? Tem. Então, eu vou pedir um favor pra você, hein? Vai ensaiando, que sábado que vem, vou pedir pra você tocar uma. Tá, né? E pega lá. Tá bom? Beleza. Então é isso aí, Roberto. Deixa eu entrevistar que tem mais um que tá ajudando isso, vocês aqui, né? Isso, o Evaristo. Seu Evaristo. É. Ô, seu Zé Liano. Opa! Fala o seu nome completo aqui pra ficar gravado no vídeo. É José Benedicto do Santo. Benedicto? É, isso. Com C? Com C. Tá certo. O senhor nasceu onde? Eu nasci aqui no bairro do Pangaré, que fala, município de Lagoinha. Aham. É. A data que o senhor nasceu? 13 de fevereiro de 48. Tá joia. Por enquanto é isso. Depois que nós for conversar na sua casa, nós assunta mais. Tá bom. Vou pegar o outro rapaz aqui que tá ajudando. Aí, seu Evaristo, bom dia. Yeah. Vou falar seu nome completo primeiro. Evaristo Gonçalves de Oliveira. João Evaristo? Evaristo Gonçalves. Ah, Evaristo Gonçalves de Oliveira. Nasceu onde, Evaristo? Acho que é de bairro Caetano mesmo. Bairro do Caetano é município de Lagoinha? Município de São Luís. Ah, São Luís, então. São Luís, Paraty. E a data que você nasceu? Data, 29 de outubro. De? 29 de outubro. 55, você 55. Falou, né? 55. Tá certo. Ô, Evaristo, você já fez esse trabalho antes aqui na sua vida, arrancar sapé, não? Já. Já? É. Conta um pouquinho como que era aí, essa história de arrancar sapé. Você não quer parar um pouquinho? Ou você tá com vergonha da cama? Mas
Não, é 2 minutos só, não vai atrasar o serviço, não. Olha, que meu pai, quando casou, primeira casa que fez, foi a casa em Sapé. Primeira casa que ele fez quando ele casou. Uhum. Eu nasci nessa casa de Sapé mesmo. Ah, você nasceu nessa que ele construiu. Isso. E muitos irmãos, né? E tinha que trocar o sapé de vez em quando? Como que era? Ah, não, nossa, dura muito, não? É. Dura muito, né? Aí, chegar tempo de frio assim, era gostoso, porque não fazia frio, né? A casa é quentinha, né? Quente. E no verão também ela é fresquinha, né? E se der aquela chuva de pedra, não faz barulho, você não vê nada. Não estraga o telhado. Só que a hora de dormir, se tiver tudo fechadinho, né? Daí, casa de pau-pico, sapé, enche de fumaça tudo, né? É assim, né? Tá certo. Mas é uma casa mais gostosa. Uhum. Nossa. E o que, que você tá achando de arrancar sapé hoje? Tá lembrando os velhos tempos? Ah, eu lembro, não. Mas é bom, né? Você trabalha todo dia, não, né? Uhum. Faz parte do serviço da gente, mas é bom. Mas você já arrancou sapé outra vez? Já. Pra ajudar os outros? Pra ajudar os outros. Igual você tá fazendo isso aqui. Tá joia. A gente trabalha pros outros, né? Aham. Uhum. Vai arrancar sapé, capinar, paleta, tá, essas coisas que a gente trabalha. Então é isso. Aí já cheguei a arrancar muito. Tá bom. Não é não? Então é isso, Evaristo. Obrigado. Nada. Valeu, velho. Ô, seu Zé Leandro, o senhor que conhece muitos causos, tem algum causo aí que tem a ver com o sapê, que está relacionado com o sapê, não? Com o sapê? Alguma história que o senhor foi lembrando aí enquanto o senhor estava arrancando? É, eu tenho lembrança, né? Eu tenho lembrança do tempo que a gente, maior parte, e quase todas as cobertas que fazia era com o sapê, rancho, chiqueiro, né? Uhum. Então meu pai armava o chiqueirinho, cortava uns pau lá, armava o chiqueiro. Bom, agora nós vamos arrancar o sapé. Depois da manhã nós chega com o sapé aqui e já cobre o chiqueiro. Daí lá tinha, né? Tinha uma parte que era para cevar o porco, se é só para o porco que estava cevando, e outra parte era para os porcos dormir, né? Dava uma mexida no pau de porco lá que a gente falava. O pau de porco tinha 3 alqueires de terra. Pasto de porco? Tinha 3 alqueires de terra. Era cercado com vala, essas valo, coisas, né? Com caiu o vale, fazia uma cerca em terra com bambu. Uhum. E então tratava do porco bem cedo, fechado, o porco comia lá, virava um jacazinho de mim com o pai, o bicho rasgava e comia tudo. E saía andar, só voltava à tarde. Uhum. É? Aí o que tivesse ali, eu gostava muito de goiaba, pé de goiabeira que tinha no pau de porco. É, era uma beleza, o porco comia, né? Uhum. É, tinha até de gavirova, também o porco gostava. Sim. Muito, né? E daí a gente jogava mais alguma coisa pro porco, jogava uma abóbora, havia plantava batata, tá? Uma batatinha vermelha, plantava ela lá no, na praia, por exemplo, soltava o porco fora do pau de porco, para ele dar uma porta na praia de milho. Aí ele fuçava as que estava lá, né? E daí não ele fuçar, ele entupia aquele cipó e na outra vez tinha batata, não precisa nem plantar mais. Nem ele mesmo já replantava ela. É. Olha só. Era interessante o negócio, viu? Interessante. E daí o negócio não acabava mais. Ele, depois que ela pegava, bem na terra, qualquer uma terrinha jogava por dentro do cipó já formava. Que legal. E o porco gostava muito, né? Uhum. E daí, um paiozão cheio de milho, né? Quebrava o milho, juntava. E depois meu pai arrumava, tinha mais gente que tinha mais burro, mais 5, 6 burros. Carregava o milho, 2, 3 dias carregando o milho. Chegava no terreiro, virava tudo e nós jogava tudo dentro do paió. Eu, minha irmã, a minha mãe ajudava um pouco. Quando estava terminando de jogar aquela viagem, chegava, já vinha o outro de novo, olha. Dava uma mão de obra, ó. A gente chegava de tarde, tava com a coluna pegando fogo. Uhum. E tanto abaixar e levantar para jogar o milho no paió, né? Daí ia gastando, daí tinha lá galinha, galinhada, porco e burro, né? Então tudo chegava no fim do ano. Quando estava no tempo de apanhar outro milho, ainda tinha um resto de milho no paió, do ano passado. Oh. Ainda, né? Nossa. O arroz também era do mesmo jeito, né? Plantava arroz sameado com a mão assim. Esse tempo não usava nem adubo, a terra não usava adubo, né? Daí, nem hora, veneno, né? Não tinha nada, era puro, sem químico, sem nada. Era só queimado e plantado. E fazia umas coca inchada, um ia sameando o arroz e o outro ia entupindo. E saía de quatro, de coquinho assim,
três dedinhos da roia assim, era, era quando tinha que apanhar na covinha, né? Certo. E então daí 6 meses e colheu o arroz, tava aqui na beira, se olhar no rosário também não caixa de banana, amarelinho. Ô seu Zé Leandro, vamos voltar pro sapê aqui, eu queria saber como que amarra esse feixe depois para carregar pro carro. Ah, depois nós falamos, depois a gente faz um amarreio assim. Mostra, pra, que... mostra pra mim como que é. Mais ou menos assim. Faz com o próprio sapê? É. Ah, só pega um tanto deles, né? É, aqui ó. Mas é um peixe maior, né, seu Amar, né? Aí é um peixe maior. Isso aí só tá mostrando, essa, né? Aqui é só mostrando como é que nós vamos fazer. Pra... amarra com o peixe dele é, mesmo. O mesmo sapê aqui. Tá. Tá certo. E ele é forte? Ah, é forte. Depois de fazer assim, não é fácil. Né? Não é fácil arrebentar não. Depois a gente pega o peixe e vai dando, fazendo isso aqui, né? Ah, tá. Olha só. Daí segura. Aí segura, o peixe não segura. Tá certo. Não tem perigo, só não precisa arrumar corda para amarrar. Isso é para transportar, né? Isso é. Tá certo. Então é feito assim, a gente acha uns, pega uns bem mais compridos, né? Ah, é os mais compridos que é melhor, né? E dá esse nó na ponta aqui. Tá bom. E amarra para poder levar para casa. Então eu vou tentar arrancar uns rapé agora, vamos ver se eu consigo, Olha. Eu vou pedir para o Robertinho segurar a câmera. Eu acho que o senhor já pegou o jeito, viu? Será? Tem que ter o golpe. Eu vou tentar arrancar isso aqui, ó. Tô aparecendo aí, não? Deixa eu programar isso aqui. Tá. Ele tem que ser verde, né? Não pode ser seco. Ah, pode ser junto. Pode ser um pouco de seco também? Sim. Eu não vou pegar muito, senão, ó. Ó, falou que tem que pegar, torcer e puxar. Não, puxar de lado. De lado. Ó, ah, mais ou menos, né? O senhor já tem um pouco de força, mas de lado um pouquinho. Tá ainda. Dá pra fazer menos força? É menos força. Vou pegar a mão um pouquinho, então, aqui, ó. Já que você está registrado na firma. Vamos pegar. Vai registrar a firma. Não, parei agora. Você puxa pro lado meu. Você tem que puxar o contrário. Ah, puxar o contrário. Contrário. Ah, é verdade. Ai, sai facinho. Sai facinho, ó. O contrário sai facinho. Tem as manhas, né? É. O contrário do que você vai fazer. Vou pegar aqui mais um então. Vamos lá, professor. Agora. Torce ele. Torce. Vira o contrário. Vem pro lado contrário. Aí ele não faz força nenhuma. Só não pode cair. Esse serviço é muito fácil, eu acho que eu vou fichar nessa firma. É, pode vir. Que... Alô, Roberto, obrigado. Falou. Tem o truque, né? Tem o truque. Senão, então tá. O cara morre fazer força e não arranca nada. Tá certo, consegue. É isso aí. Pois é. É com nós, esse verbo, né? Olha. Às vezes esqueci de colher, né? Comi com a taquara, né? Fazia um colher de taquara. Depois vai tomar ter que comer. Toma, não, pode tomar. Toma. Depois vai ter que comer com a boca minha também, né? Tira agora. Pode comer com a boca. Não, comer com a mão. Não, me cascar com a mão. Com a mão, cascar com o pé. Não pode ter luz. Aí, Varys. Tira aqui. Que tem um pão com pica? Tem requeijão nele. Tem que ser mais tarde. É, agora com o calor dele dá um suadorzinho a mais, né? Onde o Robertinho vai tem requeijão, né? Ah, só uma amostra aí do bicho. Você come requeijão todo dia, Roberto? Ah, é a mistura mais fácil? É a mais fácil, tá na mão, né? É a mais fácil, daí eu... Vai no mato, leva, né? De manhã eu vi você come café. Café com requeijão. E farinha de milho. Farinha de milho. De monjolo, que teve no jeito. E aí saiu pro mato, requeijão. Tem que fazer mau reforço, né? Segundo tempo. Ô tio, esse ar, ficar pra dentro. Ah, seu ar. Eu contei pra vocês, olha, o ar, que quando você vai no TF, ele era pra dentro primeiro. Aí, bebi uma pingaiada um dia de noite, pra de madrugada amassar mais o pão, né? Comi uma mortadela e tanta coisa.
chegou de madrugada e foi lá amassar o pão, deu uma ânsia ali na massa do pão. Eu sabia da coisa, foi enrolar com tudo. Enrolou a massa do pão que estava sujeirado que ele fez, assou o pão. O pessoal foi comprar bem cedo, quando foi no meio do dia procurando nós. O senhor não tem mais pão com que a mortadela dentro, tá gostoso, velho. Poxa, hoje não dá, só amanhã é sábado, capaz que... capaz que tem mão um pouco. Você vê, rapaz, que porcaria, fazer gostoso. Aí tem o combo de queijão? Não, caralho. Como? Mas isso aí foi verdade ou...? Foi verdade mesmo. Nossa, que gosto de fruta. Era essa história que você queria que ele contasse, Varice? É isso mesmo. É isso mesmo, né? Pergunta, pô, é verdade, pergunta pro defunto, não sei o que, né? Ali no... Ali no Chegada Goiânia, tinha o bar do... barzinho lá do Dito Nesto, né? Ele já é morto. Mas um homem contava história mesmo pra arregaçar. Ele contava isso. O filho dele tinha nascido muito depois das histórias que ele contava. Ele falou, pai, eu jogava bola no Barro Vermelho e deram a entrada em mim, quebrei a canela, quebrei a perna. E cortei um bambu lá e encanei a perna, marrei com cipó, com arame, rachamos o bambu em quatro, encanei a perna e nós começamos a jogar de novo. E nós estávamos perdendo de 2-0 e virando 4-2. Não foi mesmo, Toninho? O pai, foi mesmo, foi. Foi verdade mesmo. O Toninho nem nascido tinha, pai. Você confirmava. O pai, foi verdade mesmo, pessoal. Aconteceu isso. E o dedo de chegar no bar? Daí. Se um dedo chegar no bar. Falava assim, põe uma pimpa aí, um pra ele, um pra mim, outro pra ele lá. É. Aí eu bebia e o cara ia embora. Você tá dizendo, Roberto? Não. O cara pegava e ia embora, não pagava. O dono do bairro fica invocado. Aí vem outra vez, põe uma pimpa pra mim, um pra ele, um pra mim, um pra ele lá de novo. Aí pegava e ia embora. O cara do bairro falou, agora que se fizesse, vou dar um cacete nele. E o cara vem de novo. Põe um pra mim, um pra ele lá e pra ele lá também. Aí bebeu. O cara do bairro pegou, ele não pagou, tá vendo, né? O cara deu um cacete nele, ele foi embora. Não pagou mesmo, foi embora. Aí o outro dia ele voltou de novo. Falou pra mim, pra ir pra você não, você vier fica louco. Não tá, falou pro dono do bairro, você não, você vier fica louco. Perdendo as contas e fica louco, né? Coitado do cara. Eu tenho história. Para quando eu joguei bola 35 anos. Marquei só um gol na minha vida. Eu com 20 ruindade de bola, rapaz. Quanto? Mãe era 35 anos, só marquei um gol. Mas você era goleiro então? Não, eu jogava na linha. Marcou o gol quanto? Daí. Jogou na defesa, o gol tá mais perto, marca quanto? Falei, mas puta merda, vou jogar um dia lá no Bavernei. Era o time do. Só de pica-pau no Goiânia? O time era dele. Era disputa, era o campeonato. Vivia, né? É. Aí cheguei no Bavermelho, rapaz. 0-0 e se 0-0 nós ia perder, nós não ia ganhar. Mas tá bom, 0-0. Aí deu a tarde uma falta na área lá. E esse time não tinha penalidade, era 11 passos. Já contava 11 passos, apanhava a bola. E falava, ô Zé, você manda pra nós o pau. E falei, pode deixar. Mas curtou o passo, vem pra certinho. Aí pôs a bola lá onde o juiz tinha marcado 11 passos, 11 jardas, falava, né? 11 passos, é. Falei, é comigo mesmo. E a descarga, rapaz, se eu jogar o descarga, não tinha chuteiro, não tinha nada. Fastei uns 50 metros pra trás. E fechou os olhos e fui, né? Virou arte, então. Mas deu uma bicuda tão grande na bola, rapaz. Furou a bola. Atravessou a rede, matou a cera de bambu e matou a cabritinha. Dois cabritos que lá atrás. Matou a cera de bambu. Mas feio o gol, tio? Ah, ganhando 1-0, ganhamos o campeonato. Morreu a cabrita. Mas deu um dó depois, rapaz, de ver a cabrita morta com o cabritinho. E foi a bolada, a bicuda que eu dei. Atrás de bicanca, né? Lá o bicanca. Mas o dia até chegou, uai, não sei como não rasgou a bola, teu? Ô, seu Zé Lino, me explica uma coisa, por que que fecha o olho pra dar uma bicuda? Pra dar mais força. Quando fecha o olho dá mais força? É. Concentra a força? É, a gente fecha os olhos. Morda a língua também, teu? Morda a língua. a gente dá uma concentrada mais ou menos aonde que quer que a bola vá, né? É. A gente fecha os olhos. Morda a língua. Levanta e trinca os dentes assim. E vai. Mas se não tiver dentro, eu... Mas aí eu torço o kit.
seu Zé Lino, vou perguntar de novo pro senhor. É. O nome daquela árvore cascuda que tá ali, qual que é? É candeia. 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 Só tem uma qualidade de candeia ou não? Não, aqui tem duas qualidades, só que na nossa região aqui, a maior parte é dessa qualidade aí, é candeia. Mas essa é uma e qual que é a diferença das duas? Ah, essa aí, a diferença é a casca. É muito cascuda e também não tem muito dor. Não dura tanto no chão que nem a outra. A outra dura mais? Lá, aquele morrão lá da serra lá. É. A gente daqui vai chegar lá que, na serra que vira, que vai para Aparecida, indo passa a pé. Lá tem uma mata lá que é quase pura. Pura candeia. Candeia pura. Então, a turma fala morão de candeia. É dessa aí que faz? É dessa uma aí. É da outra, né? Não é dessa, não. Essa aqui também, essa aqui dá muito torta. Né? Não é meio que deu uma varona. Ah, ela dá mais torta. É. Agora a outra dá retinho. Agora essa aqui, ela é dura um pouco ainda por causa da casca. A casca demora estragar no chão. Né? Ah, ela... Só que casca... ela dá um miolinho só assim. Tá. Aí corta aquela torona assim. Aí depois que ela tá, que corta no chão, você vai ver que tá só o miolinho dela assim. Ah, ela... Agora o outro é cerne, meu, direto. É por tudo, cerne. Por tudo, é. E a cor delas é diferente também? É diferente, a outra é mais preta. A outra é mais preta? É preta, é. Ah, essa que é mais branca, então? Essa aqui é... Tá. Quase que pode dizer que é branca mesmo, porque é bem diferente da outra. E as duas têm cheiro, não? A madeira? Essa aqui cheira menos, a outra cheira mais, a preta cheira mais. A que atura mais cheira mais? É. Tem mais um cheiro forte. Um cheiro de perfume, parece, perfume, né? É até que não é muito ruim o cheiro, é gostosinho. É gostosinho, né? Essa aqui não cheira tanto, mas nem dá até um cheirinho. Tá certo. Diferente da outra, de outras madeiras, né? Uhum. Diferente. Ô, seu Zelino, vocês estão arrancando o sapé aí? E não pensa em cobra? Pensa aí. A gente diz que estando pensando, diz que não acha, né? Estando pensando, não acha. Tem que pensar nela. Tem que ficar pensando, porque... Deus quiser, não vai ter perigo, mas o rapaz já avisou lá embaixo, né? Cuidado com a cascaveia. Mas não tem perigo, não. A gente... O que guarda nós é Deus, né? Tá certo. E se eu tenho alguma oração pra pedir, pra proteger, não? Ah, eu sempre faço o sinal da cruz, né? Uhum. É o principal, né? Aqui. Pelo sinal de Santa Cruz, levar no Deus, nosso Senhor, do nosso inimigo. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Mas especificamente então, para cobra não tem nenhuma oração que o senhor conhece? É, eu faço essa primeira coisa, a gente se benze, né? Uhum. E depois a gente reza, um Pai Nosso, uma Ave Maria, né? Tá certo. É, depois a gente continua o pensamento em Deus, né? Conversando assim, mas sempre pensando em Deus, né? Tá certo. E Ele que livra a gente de tudo isso. É Ele que livra, né? É. Tá certo. Agora tem um rapaz ali que sabe uma oração, vou perguntar para ele. É, ele já sabe a oração. Sabe, que já me falou. Aprender, né? Aí, Roberto, você me contou que tem um santo que protege contra as cobras, né? Quem é esse santo? Ah, a gente já reza para Deus livrar, mas daí sempre tem um santo protetor direcionado, que a gente tem fé também para isso. A gente aprendeu a rezar para São Bento, né? E como é que é a oração para São Bento? O meu avô ensinou umas trechinhas pequenininhas. É São Bento, com as três pessoas do Santíssimo Sacramento, livra nós da cobra e dos bichos peçonhentos. Nesse rezo, uma Ave Maria, alguma coisa. Uhum. Mas essa estrofinha aí do São Bento que a gente usa. É, essa que eu uso. Mas era maior, você só lembra essa ou não? Ah, que meu avô passou foi essa. É só esse pedacinho, né? Que ele passou foi. Já rezou hoje, né? Já. Tá bom. É porque aqui eu... Aqui precisa, né? Ah, rapaz, o negócio aqui é meio... Você tem que estar no meio, né, Francisco? Não pode estar olhando muito, mas também não pode... Pode deixar de olhar, mas... Rapaz já avisou que aqui é meio... Não, mas... Pra cascavena. Mas é o lugarzinho delas mesmo, né? É. Com esse sol, elas vão procurar a sombra mesmo, né? E ela tá certa, que é o lugar dela no mato, né? É nós que estamos indo tirar... É nós que estamos no lugar dela. É, estamos bolindo com ela. Dela. Alô, Roberto. É que a gente primeiro aprendi assim a oração. Para tudo tem oração, sabe? É. Só rezava oração para vaca braba, para cachorro louco, né? E daí as coisas viu, mas aí passava pra gente. É, mãe. A oração vale muito se tiver fé, né, Francisco? Com certeza. Se tiver fé e rezar. E acreditar, fé e acreditar, né?
Então, se não tiver fé, não vai adiantar a oração. Pode rezar o livro inteiro com 200 páginas aí que não vai resolver. De joelho no milho que não adianta. Tem que ter a fé, né? Ah, tem que ter fé aí. A gente sabe que Deus livre. E o bicho tem mesmo, né? Às vezes, do nada aparece cobra em qualquer lugar, né? Então também tem uma coisa, o que é nosso é nosso. Tem, às vezes tem que passar por aquilo pra aprender também, né? É. Desses outros bichos, cobra, graças a Deus não, mas aranha, escorpião, sempre a gente já foi mordido, né? Você já foi? Já. E aí, o que, que você fez? Tem vez, depende da qualidade da aranha, depende da carga de veneno que ela tá com ela, né? É. Tem uns que às vezes não dá muita reação, né? Mas você tomou soro ou não? Duas vezes já, duas vezes não. A aranha mordeu três vezes e o escorpião uma vez, né? Daí teve vez que precisou ir no posto tomar soro. E não tinha uns remédios antigos? Fazia assim uma sopa de escorpião pra você tomar, pra combater? Conhece isso? Ah, né? Não conheço. Mas daí dá medo, né? Já tá meio atrapalhado com a do escorpião, ainda comi uma sopa de escorpião. Capaz de ser pior. É. Mas eu já ouvi falar que taturana, quando ela queima, você abre ela e passa aquele líquido de dentro. Diz que é bom. É. Já ouviu isso também, não? Não, eu já ouvi assim. O pessoal então, falando que isso aí também ajuda, mas melhor não curtir muita dor, porque o bicho dói demais, né? Dói pra caramba, né? De aranha, que eu já fui mordido. Eu sei que derruba o sujeito. Ah, ela é meio ruim. Eu sou meio ruim pra dor, não ligo muito, mas a aranha judiou. Judiou. É, dá medo, né? E tonteia também, né? Dá náusea, não dá? Em mim não deu, ela deu assim, um passeamento no corpo, parece que ficava... Deu íngua. Íngua, por isso que queria morder. Eu não tenho alergia de nada, não, de mordida, de nada. Mas agora se a pessoa for alérgica de mordida de bicho, daí ainda complica mais, né? É. Daí dá pior, se for alérgico. Vamos ver se o seu Zé Leão tem receita antiga para combater. Ah, é meio curador. É meio curador? Ô, seu Zé Leão. Não, ouvi dizer que você é meio curador, é verdade? Não, muito pouco, né? Não muito, né? É. Ô, seu Zé Leão, e pra picada de cobra, escorpião, aranha, como que fazia antigamente que não tinha soro? Ah, o pessoal disse que amarrava, né? Amarrava quatro dedos pra cima da mordida da cobra ou aranha, bem amarrado e sangrava a perna o sangue sair. Aham. Uhum. Era o que valia isso aí, né? Mas não tinha nenhuma erva, não. Assim, nada? O pessoal passava aranha, passava fumo. Passava fumo. Esse fumo ali estava fazendo legal já hoje, molhava o fumo e ponhava ali e amarrava um pano em cima. Aham. Uhum. Que era, tirava bastante o veneno, né? Mas o senhor nunca passou por essa experiência? Ah, não. A aranha mordeu uma vez. O que o senhor fez? Aí tá deboiando o mia, foi isso que a minha mãe fez, né? Passou fumo? Queimou um trapo e põe o fumo em cima e misturou aquele pano queimado e marrou em cima da mordida da aranha. Ah. Só que passa a noite inteira, tem hora que dava cada repulso no corpo, que parece que ela fica passeando no corpo da gente. Ah, isso que o Roberto falou. Quietinho, de repente ela dá aquele passeio, faz aquela cosca na mão da gente, no corpo da gente, corpo, assim, né? É. Então, mas não tinha remédio não, pelo recurso da lagoinha, principalmente a lagoinha, tinha médico. Aí quase uma vez por mês que vinha um médico aí, né? Pensou, tem que se virar em casa, né? Tinha que virar em casa, né? É, fazia um remédio lá e tinha umas pessoas que faziam uma simpatia, nem não sabia o que é, mas fazia pra gente, fazia. Né? Só que não contava pra gente. Sim. Você não pode saber o que é que eu tô fazendo. A gente acreditava e era bom, né? É. Mas era isso o recurso, né? Tá certo. Pois é. Roberto, você vai juntar os maços agora? É. Mas e aí, você vai descer pro carro ou não? Só vai juntar eles? Não, vamos só juntar. Só juntar. É. Quero ver. Fecha. Quero ver você enfechar aí como que ah, é. Ah, você quer que enfeche? Quero. Ah, você amarra uma ponta na outra. É. Aí você vai fazer a espécie de uma corda, né? Agora já tá uma corda. Já tá uma corda. Entendeu? Aí você coloca ela no chão. Só que tem que ter duas. Ah, tem que ter mais. Uma pra amarrar em cima. Atrás, né? Ah, em duas partes, né? É. Tá certo. Em dois pontos. É, amarra ponto e amarra no pé. Amarra o ponto e o pé, tá certo. Como Deus se vira, né?
se vira. Se vira nos 30? Se vira com o que tem, isso que eu acho que é mais bonito de tudo. Se vira com o que tem. Tem que coxar forte, né? Tem. Até porque vai murchar daqui a pouco, né? Vai. Mas não sorte, né? Não sorte? Não sorte. Tá amarrado. Tá amarrado? Isso aí. Eu não aguento erguer, né? Pesado, né? Arranca de sapé? É. Não, primeira vez. Mas é que vocês falaram e eu já constatei também. Ninguém mais mexe com isso, Roberto? Mexe não. Difícil? É. É que eu só vai lá no depósito, manda vir, né? Vem madeira, vem telha, vem não sei o quê. Você estava falando que se não marrar com sapé, pode marrar com cipó, né? É. Que cipó que usa para marrar isso? Qualquer um, não? Ah, pra amarrar, pra outro fininho que nem era antigamente, tem que ser um cipó próprio quando ia amarrar os caibos de... Ah, os caibos, é. Os caibos, mas pra isso aqui, o cipó que achar, já aguenta. É, o que resistir, tá bom. É. Geralmente, num lugarzinho isso aqui, o sapé que dá o cipó que tem mais, é aquele cipó de São João. Ah, é lugar aberto, né? É. Agora, esse cipó, quando dá pra escolher um... Cipó cambira, que falava. Que dá pra escolher, né? Que tem um cheiro de alho, cipó cambira alho. Uhum. Daí tem que ser umas capoeiras, uma mata mais fechada. É mata, né? Que dá. É. Mas tem várias qualidades de cipó que, se você for... Depende do que você quer fazer dele. Ele arrebenta, né? É. Senão você vai torcer o cipó, como diz. Já era. É. A turma fala que tem que torcer o cipó quando é verde, mas verde não aguenta nem verde. Já arrebenta, não tá verde. Seu Zelino já deixa de pé, né? Fica mais fácil de enxergar, né? Ah, é. Mais difícil de esquecer pra trás, deixar pra trás, né? Ficar deitado já.